rapaziada, começando com mais um vídeo aqui no canal. E como vocês já viram na capa e no título, sim, gente, hoje eu vou tentar ficar bonito. Porque, obviamente, eu sou feio, né? Aí eu tenho que tentar ficar bonito. Então, se você já tá gostando da ideia do vídeo, já vai deixando seu like, se inscreve no canal pra gente chegar na marca de 10 milhões de inscritos. E bora começar o vídeo! Eu achei que eu ia bater e já ficar bonito, mas eu acho que não ia dar certo. A primeira coisa que eu preciso fazer comigo, gente, é realmente cortar o meu cabelo. Porque se liga nisso aqui, rapaziada, o meu cabelo acho que faz uns 5 meses que eu não corto. E olha, ele tá muito grande, tá sem o pigmento. Então primeiro a gente vai cortar pra depois pintar, fazer uma hidratação e tentar ficar bonito. Ou não, né? Ou fica assim pro resto da minha vida. Já encontramos aqui, rapaziada, uma barbearia. Talvez vão estar conseguindo cortar o meu cabelo, porque a situação tá tão crítica. Eu acho que eu devia ir no pedreiro, no carpinteiro. Rapaziada, depois de um bom tempo tentando explicar pra eles o que eu precisava fazer com o meu cabelo, não conseguimos. A gente tá tentando encontrar outro lugar pra gente conseguir. Obrigado. A situação tá tão crítica que eu tô mais feio que o Tonho. Lá eles não fazem um milagre, não. Vamos ver se aqui faz. Prontinho, rapaziada. Chegamos em outra barbearia, que eu acredito que seja da mesma companhia, mas vamos ver se eles conseguem resolver o meu problema. Olha só como tá ficando isso aqui. Tá gostando? Tô. 6 horas e meia depois. Bom, rapaziada, depois de um bom tempo lá no cabeleireiro, cortando, fazendo lá a maquinária, os projetos, eu tava tentando. A gente conseguiu cortar o nosso cabelo e se liga no que eu fiz. Eu fiz uma homenagem pra minha namorada, que eu coloquei a primeira letra dela aqui na minha cabeça. Mas é porque eu sou o namorado dela, né? Se tiver algum menino aí que for colocar o E, eu peço pra não colocar o dela. Mas se vocês se pararem, rapaziada, ainda meu cabelo não está perfeito, por causa que ele tá totalmente sem cor. Então a gente vai voltar lá no shopping a tentar encontrar algum salão de beleza e fazer uma skincare, trocar de cara. O que achou do meu corte de cabelo? Cadê o Leozinho? Cadê o Leozinho? Não, mas agora fala sério. O que você achou do meu corte de cabelo? Fala aí. Ué, virou outra pessoa. Ficou mil vezes melhor. Não, tava ruim, mas ficou melhor. Mas podia ficar boa, mas... Tá bom, então a gente entendeu que eu tô feio ainda. 2000 anos depois. Bom, rapaziada, eu acabei de chegar em casa por conta que eu acabei indo lá no shopping. No shopping não tinha um salão. Então o que eu fiz? Eu mesmo vou pintar meu cabelo. A ideia era ficar bonito, né? Mas como eu vou fazer o trabalho em mim mesmo, não vai dar certo. Bom, rapaziada, já estamos com a tinta aqui. Agora eu preciso ver como que faz isso. Porque eu preciso ficar bonito. Isso aqui tem que dar certo. Você acha que vai dar certo? Não. Então vai dar certo. Se o Tony falou que não vai dar certo, vai dar certo. A primeira coisa que eu acho que a gente precisa é de uma luva, né, gente? Pra gente não sujar a nossa mão de rosa, por causa que tem que pintar o cabelo. Então eu vou ficar parecendo uma Peppa Pig. Hello, Clara, tudo bem? Deixa eu te perguntar aqui, chega aí. Você tem uma luva pra pintar meu cabelo? Tem. Porque, tipo assim, eu tô tentando ficar bonito nesse vídeo. Você acha que eu vou conseguir? Só nascendo de novo. Eu também acho. Cadê a luva, Clara? Clara, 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 Clara. Cadê a luva, Clara? Minha mãe tá pegando pra você porque ela é educada. Então pega pra mim, eu preciso dessa luva. Diferente de você, minha mãe é educada. Eu sou educado também. Gente, eu tô roubando um bolinho aqui na casa da minha. Ó, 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 que vidro bonito. Achei super lindo esse vidro. Vou roubar. Me dá a luva, me dá a luva por gentileza. Ajoelha, você tá pedindo pra mim ajoelhar. Você acha que eu vou ajoelhar pra você pra ganhar uma luva? Sim. Tá bom, sim, senhor. Fala que eu sou linda. Você é feia. Você é linda, você é linda. Me dá a luva logo, que humilhação pra mim conseguir uma luva. Meu Deus. Eu vou enfiar essa luva no seu nariz. Prontinho, rapaziada, já conseguimos aqui uma luva pra cada mão. É importante, né, porque eu acho que não existe luva pro pé. E agora bora pintar o nosso cabelo. Prontinho, rapaziada, já peguei a tinta aqui, passei na minha mão. E agora eu tô tentando passar aqui no meu cabelo. É, gente, como eu não tô na minha casa, eu não posso sujar um pingo de rosa. Se cair um pingo de rosa nessa casa, eu tenho certeza que você vai morrer. Então, rapaziada, vamos usar com todo o cuidado que a gente conseguir pra gente não sujar a casa. Tudo bem que eu já sou uma sujeira, já tô sujando o chão e tal. Mas, vamos tentar, ó. Pegar a tinta aqui bem de levinho, ó. Ó. Não, sou profissional. Se vocês quiserem pintar o cabelo de vocês, é só me chamar. 2 horas depois. Prontinho, rapaziada. Eu já consegui pigmentar aqui a parte que fica rosa e tudo mais. E agora é ver se isso daqui vai dar certo ou não, né? Ó, tá rosa?
tá rosa que nem minha língua. Agora eu vou perguntar pro pessoal daqui de casa se eles gostaram ou não. Você gostou? Tô horrível. Você gostou? Sem comentários, não tem nem como comentar essa coisa horrorosa aí. Horroroso, ficou sua cara, eu preciso um. Claro, você gostou? Você gostou? Tá parecendo um pintinho. Pintinho rosa, Clara? Existe pintinho rosa agora? Se pintar. Verdade? Você gostou? Ai, meu Deus! Cachorro, não gosto de nada, gente. Não gosto de nada. Não gosto de nada. Então, rapaziada, como sempre, ninguém me apoiou aqui nos meus sonhos, nem mesmo essa chata aqui da Mini M. Você é sem noção. Faz alguma coisa e nem sabe o que tá fazendo. Ele tem pé sujo, é desarrumado. Tô falando do... Leozinho. Meu namorado. E agora a gente tem que esperar aproximadamente 30 minutos pra ver se vai... pegar aqui, né? Porque eu nem sei se eu comprei a tinta certa. Mas tá tudo bem, daqui 30 minutos a gente volta. Clara, Clara, a sua mãe não gosta, né? Que eu fico aqui no tapete novo dela, com meu cabelo tudo de coisa. Sim. Eu vou trollar ela, eu vou falar que eu vou dar um mortal aqui no tapete. Que aí que você acha? Morre? Aí eu morro. Antes de contar a verdade? Mas eu vou lá zoar ela, vamos lá, cadê? Você eu vai junto, de... então a culpa vai ser sua. Ver, porque eu gosto de ver você tomando bronca. Eu também? Fazendo as necessidades. Vamos esperar ela sair do banheiro lá, né, gente? Não vamos atrapalhar as necessidades dela. Ela chegou, ela chegou, ela chegou, Clara, ela chegou. Ela foi pro seu quarto. Oi, tia Lili. Cadê a tia Lili? Oi, tia Lili, tudo bem? Eu tive uma ideia. Eu tive uma ideia. Sabe qual que é a minha ideia? Eu vou dar um mortal naquele tapete. De cabeça, nesse exato momento. Com essa tinta do cabelo? Que tinta? Eu não tô vendo tinta nenhuma. Vou lá dar um mortal, tá? Eu vou lá dar um mortal, né? Tá? Tá bom, tô indo. Posso dar um mortal aqui, tia Lili? Você gosta da sua vida? Você gosta de mim? Eu gosto. Gosta? Aham. Uhum. Eu não vou fazer isso. Gente, consegui arranjar alguma brincadeira pra fazer aqui com a menina? Não, não, não. É o não, seguinte. Não, peraí. Não, não, o quê? Tá se bom, cai fala, um fala, vizinho. Não, quê? Se cair um vizinho, eles vão reclamar. Aí o vizinho ganhou um avião? Não. Porque depois quem leva a culpa é nós. Então, vou fazer. É o seguinte, rapaziada. Eu peguei um aviãozinho aqui e a gente vai fazer uma brincadeira. É o seguinte, Clara. Se ficar mais de 10 segundos no ar, eu vou destruir todas as suas maquiagens. Eu não vou apostar nada. É só maquiagem, é só produto. Só maquiagem porque você é homem, né? Não, porque maquiagem é tudo caro. Verdade. Se você mas pegar isso vai ser o desafio. Não. Porque então, se seguinte... você jogar minhas maquiagens, não. Jogar sua bola de futebol, mas se ficar mais de... PlayStation fora. Mas se ficar mais de 10 segundos, eu vou fazer isso. Não vai não. Então, vamos ver, ó. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou destruir suas maquiagens. É porque todas as maquiagens que eu tenho, a minha mãe usa mais que eu. Então quem vai se ferrar é a minha mãe. E eu também, né? Porque ela vai matar. Meu Deus, é só jogar do terceiro andar, então. Você tá louco? Eu tô louco. Lembra que ela falou alguma coisa comigo que eu fiquei com medo dela. Coloca aí, editor. Você gosta da sua vida? Claro, eu não vou fazer isso. Por quê? Eu não vou fazer isso. Por quê? Porque sua mãe é louca. Prontinho, rapaziada. Já chegou o tempo daqui, gente, que tirar o nosso cabelo. Graças a Deus, não tá aguentando mais brincar com a Clara. Tá aguentando mais? Tchau. Bora tirar o nosso cabelo, dar uma penteada nele e ver como que vai ficar o nosso visual. Alguns momentos depois... Prontinho, rapaziada. Acabei de fazer o meu cabelo e ele ficou pronto. Eu fiz o corte, pintei, coisa. Então agora eu acho que o nosso cabelo tá na régua. Mas uma coisa que eu acho que tá faltando, que é o essencial, que eu acho que a gente tem que mudar aqui no canal nesse exato momento, é a nossa vestimenta. Porque olha isso aqui, gente. Olha, eu tô com uma camisa aqui, tá autografada pelo Arnaldinho. E eu nem sou fã dele. Tô com um short aqui, ó, todo de lagosta. Não sei o que que é isso. E uma outra coisa também. Todo mundo sabe que eu só ando descalço aqui no meu canal. Então, a gente vai continuar descalço. Eu não vou colocar tênis nunca na minha vida. Então, a próxima coisa que a gente precisa aqui pra gente talvez ficar bonito é trocar o nosso vestimento. Então, vamos tentar analisar o que que a gente pode... Tive uma ideia. Tonho. Eu tive uma ideia. Tonho, eu tive uma ideia. Eu tive uma ideia. Você teve a ideia? Porque eu tô falando tive uma ideia? Tive. Então, qual que é a ideia? A ideia é você usar isso aqui. O que que é isso? Exatamente!
Exatamente! Gente, como todo mundo sabe também, eu só tenho as ideias mais doidas aqui nesse canal, no canal do meu namorado, eu sou muito doido. Então eu preparei uma camiseta aqui que vai ser a nova logo do nosso canal, que é o seguinte, é a lâmpada, porque... Eu tive uma ideia! Então agora a gente vai vestir essa lâmpada aqui juntamente com o nosso bonezinho. E aí sim a gente vai ver como que eu vou ficar com o meu novo visual. Então bora lá! É o seguinte, você vai fazer uma transição comigo. Você vai pegar e vai jogar em mim. Fechou? 3, 2, 1, joga na minha cara aqui, vai! Devagar, né? Pum, rapaziada, esse é o nosso novo estilo daqui do canal. Esse daqui é oficialmente a nova logo do canal. Exatamente, gente, agora eu sou a lâmpada porque eu tenho as ideias mais doidas de todo o planeta Terra. E quando essa blusa for divulgada, você também vai ter essas ideias malucas, mas sempre com responsabilidade. Então, rapaziada, esse foi o vídeo aqui no canal. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam da nossa nova personalidade. Bonezinho amarelo, camisetinha com a lâmpada. E vem até com o Leozinho escrito nas costas. Então deixa nos comentários aí o que vocês gostaram. E até o próximo vídeo.